Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Gamer Liu Game. É um prazer enorme tê-lo aqui comigo. Obrigado pelo carinho, pela preferência, por aguentar o Liu, né? Pô, meu, vocês são foda demais. Galera, é o seguinte, hoje nós vamos jogar The Last of Us Parte 1 Remake, começando aí a história do jogo. Eu espero que vocês estejam tão animados e hypados quanto eu para poder vivenciar essa história novamente, agora com novos gráficos, e vamos ver o que a Naughty Dog tem, né, preparado para a gente. Peço que, por gentileza, desde agora já deixe aquele like matador para auxiliar o trabalho que a gente faz, compartilhe o conteúdo com quem você acredita que possa gostar do tema, né? E caso você já seja inscrito no canal, tenha o sininho ativado e não esteja recebendo notificação, na descrição desse vídeo e no comentário fixado também, você tem ali uma forma de encontrar grupos, né? Do qual eu faço parte e eu aviso pessoalmente todo mundo lá de tudo que rola aqui no canal e você não fica perdido. Galera, é o seguinte, a série inteira, já vou avisando desde já, nesse momento que o vídeo está sendo publicado, a série inteira já está pronta. Ela já está pronta, não sei quando eu vou soltar no canal, mas ela já está disponível para você, tá? Se você assistir esse vídeo e quiser continuar com a série, na descrição do vídeo, no comentário fixado, tá lá, link de todos os capítulos para você assistir, tá bom? Muito obrigado, em primeiro lugar, né, a PlayStation Brasil, que nos cedeu uma chave antecipada para que a gente pudesse fazer nossa análise, participar, ver, né, ativamente como é que tá o game e tal, e dar um feedback para vocês, né? Se você não viu a análise também, tá passando aqui em cima do cardzinho, ó. Dá uma olhada na análise que tá bem legal e lá eu falo tudo. Então, bora lá. Desculpem a touca que tá frio mesmo. Tommy, me escuta. Ele é o empreiteiro. Ele é o empreiteiro, tá bom? Não posso perder esse emprego. Eu entendi. Vamos falar sobre isso amanhã, tá? Falamos sobre isso amanhã. Tá bom. Boa noite. Ei. Chega pra lá. Dia divertido no trabalho? O que você tá fazendo acordado? É tarde. Ai, que droga, que horas são? Já passou muito da hora de dormir. Mas ainda é hoje. Querida, por favor, agora não. Eu não tenho energia pra isso. Toma. Que é isso? Seu aniversário. Você tá sempre reclamando do relógio quebrado. Então eu pensei, sabe como é? Gostou? Querida, é... Que? É legal, mas eu... Acho que tá parado, não é? Quê? Não, não, não. Oh, haha. Onde arrumou grana pra isso? Drogas. Eu vendo drogas pesadas. Que bom. Pode ajudar na hipoteca, então. É, vai sonhando. As expressões estão bem legais, né? Caraca. Oi? Sara, preciso que chame seu pai no telefone. Ah, tio Tommy, que horas são? Tenho que falar com seu pai agora, tenho... Tio Tommy? Olá! Ok. O que foi isso?
Linda, né? O telefone pifou. Droga, esqueci de dar isso a ele. Querido papai, vamos ver. Você nunca tá por perto, você odeia a música que eu curto, você praticamente despreza os filmes que eu gosto, e ainda assim você é o melhor pai de todos. O melhor pai todos os anos. Como você consegue? Feliz aniversário, velhinho. Com amor, Sara. Deixa eu... Vem cá. Deixa eu só ver um lance rápido aqui, pessoal. Aumentar um pouquinho só o brilho, que eu acho que fica melhor para vocês, né? Para mim aqui talvez não. Deixa eu ver o padrão. Não, o padrão já é o que tava. Vamos ver. Melhorou bastante, né? Papai? Inicialmente informamos que tá como rebeliões parece ser algo conectado à pandemia nacional. Onde é que você tá? Recebemos relatos de que as vítimas... ...fingidas com a infecção mostram sinais de agressão e... Olha o reflexo no espelho. Eita, mano. Caraca, muito louco, né? Deu pra ver tudo em tempo real, mano. Massa, massa. Acontecendo. O telefone dele. Oito chamadas perdidas. Onde é que você tá? Me liga. Tô indo. Onde ele tá? Você. Sara, você tá bem? Tá. Alguém entrou aqui? Não, quem entraria aqui? Fique longe das portas. Fique aí atrás. Pai, você tá me assustando. O que tá acontecendo? São os Cooper. Tem uma coisa errada com eles. Acho que estão doentes.
Como assim doente? Jimmy! Pai! Vem cá. Jimmy! Fica aí! Jimmy, estou avisando! Ai, meu Deus! Vamos! Você atirou nele. Sarah. Vi ele hoje de manhã. Escuta, tem uma coisa ruim acontecendo. Temos que sair daqui. Tá me entendendo? Tá. Carinha dela, mano. Tudo bem. Onde você estava? Tem ideia do que está acontecendo lá? Tenho uma ideia. Caramba. Vamos, querida. Entra lá. Você está coberto de sangue. Não é meu. Vamos sair daqui. Dizem que a metade das pessoas na cidade enlouqueceu. Dá pra gente ir? É um parasito ou algo assim. Vai do céu, me ouve? Até mais. Oi, Sarah. Como está, querida? Tô bem. Dá pra ouvir o rádio? É, claro. Obrigada. Sem celular, sem rádio. É, estamos indo bem. Há pouco, o locutor não calava a boca. Ele disse... O exército está bloqueando as estradas. Não dá pra chegar em Travis County. Então temos que sair daqui. Pega a 71. 71, é pra lá. Disseram quantos morreram? Acho que muitos. Encontrei uma família toda desfigurada. Tome! Desculpa. Nossa, como aconteceu isso? Eles não têm pista. Mas não é só aqui. Antes disseram que eles estão no sul. Agora estão falando da costa leste, da costa oeste. É a fazenda do Luiz. Cara, olha que louco, mano. Estamos doentes? Não, claro que não. Como sabemos? Disseram que são só as pessoas da cidade. Estamos... Jimmy não trabalhou na cidade? É, ele trabalhou. Estamos bem, confie em mim. Certo. Vamos ver o que precisa. O que você está fazendo? Dirige. Eles têm um filho, Joe. Nós também. Nós temos espaço. Vem. Dirige, vem, pare. Tommy. Pare! Você não viu o que eu vi. Vai aparecer mais alguém. Devíamos ter ajudado. Todo mundo e a mãe deles tiveram a mesma ideia. A gente pode voltar e... Ei, mas que merda, cara! Volta! Faz a volta. Ai, meu Deus. Tome! Tome! Caramba! O que foi que aconteceu? O que foi? Você viu aquilo? É, eu... Que droga! Entra aqui, entra aqui! Vamos, gente, anda! De que eles estão correndo? Tira a gente daqui. Tô tentando. Ah, não. Não podemos parar aqui, não Tommy. Não posso por cima deles, Joe. Então, pra trás! Também estão atrás de mim. Ali, ali, ali! Espera! Vai! Cara, essa cena é muito foda, né, pai? Mano? Ei! Ei! Se afaste, querida. Se afaste. Olha, eu tô bem. Me dá a mão. O que foi? Minha perna tá doendo. Muito? Muito. Nós temos que correr. Deus.
Veja a gente. Vamos, querida. Segura firme. Tudo bem. Fecha os olhos, meu amor. Uau. Uau. Cara, tá muito lindo isso, velho. Meu Deus. Vamos sair dessa. Eu prometo. Cara, olha isso, mano. Estamos quase lá. Estamos passando pelo portão. Continua. Encontra uma saída. Vamos. Anda. Vai pra rodovia. Vai. E a Sarah. Não consigo fugir. Tio Tommy. Encontro você lá. Rápido. Eles estão chegando perto. Vai. Tudo bem, querida. Estamos seguros. Aí, precisamos de ajuda. Pare! Por favor. É a minha filha. Acho que quebrou Parado a perna. Aí! Ok. Não estamos doentes. Tem alguns civis no perímetro externo. O que devo fazer? Papai e o tio Tommy. Deixo você num lugar seguro e volto pra pegar ele, tá? Senhor, tem uma garotinha. Mas... Sim, senhor. Olha, amigo, passamos pelo inferno. Só precisamos... Oh, merda. Por favor, não. Ah, não. Sarah? Ok. Mexe as mãos, querida. Eu sei, querida. Eu sei. Escuta, eu sei que isso dói. Você vai ficar bem. Fica comigo. Tá, eu vou pegar você. Eu sei, querida, eu sei que dói. Vamos, querida, por favor. Eu sei, querida, eu sei. Sarah. Você tá louco, querida, né, cara? Não faz isso comigo, querida. Não faz isso comigo. Vamos. Não. Não. Não, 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 por favor, meu Deus, por favor, não faça isso, meu Deus, por favor. Cara, esse começo é brabo demais, caras. Meu Deus, né, mano? O número de mortes confirmadas passou de 200. O governador declarou estado de emergência, restringindo as viagens. Os corpos alinhados nas ruas. O pânico se espalhou após o vazamento de um relatório da Organização Mundial da Saúde, mostrando que os últimos testes com vacina tinham falhado. Sem os burocratas no poder, podemos finalmente adotar medidas necessárias para proteger nossos cidadãos. Los Angeles agora é a última cidade a entrar em lei marcial. Todos os residentes devem se apresentar à zona de quarentena designada. As rebeliões continuam pelo terceiro dia consecutivo e as ações de inverno atingiram o nível mais baixo. O grupo chamado Vagalumes alegou responsabilidade pelos dois ataques. O estatuto público deles pede o retorno de todos os ramos do governo. Explodiram demonstrações após a execução de mais 6 supostos vagalumes.
pode se rebelar conosco. Lembre-se, quando estiver perdido na escuridão, procure a luz. Acredite nos vagalumes. Esse jogo é maravilhoso. Dei um gote de novo pra esse jogo. Muito bom, cara. A atmosfera, tudo. Tô indo. Como foi a sua manhã? Quer um? Não, eu não quero, não. Tenho uma notícia interessante pra você. Onde você estava, Tess? Distrito de West End. Tínhamos uma entrega pra fazer. Nós? Nós tínhamos uma entrega. Bom, você queria ficar sozinho, lembra? Bom, deixa eu adivinhar. Deu merda no negócio e o cliente fugiu com as pílulas, é isso? Não deu problema nenhum no negócio. Tem cartão de comida para alguns meses, fácil. Quer explicar isso aí? Eu estava voltando para cá e fui atacada por dois babacas, tá bom? Eles acertaram alguns socos, mas... Olha, eu consegui. Me dá isso aqui. Esses babacas ainda estão com a gente? Engraçado. Pelo menos descobriu quem eram? É, eles eram dois manés. Não interessa a eles. O que interessa é que o maldito Robert mandou eles. O nosso Robert? Ele sabe que estamos atrás dele. Ele acha que vai nos pegar primeiro. Aquele filho da puta é esperto. Não. Não é tão esperto. Sei onde está escondido. Sabe nada. Armazém antigo na área 5. Mas não sei por quanto tempo. Bom, posso ir agora, tá? Ah, posso fazer agora. Definitivamente, as expressões dos personagens é o charme aqui, cara. Ô, louco. É surreal, mano. O posto 3 ainda tá aberto. Falta pouco pro toque de recolher. Melhor correr, então. Fui selecionada para trabalhar lá fora. Oh! Isso é ridículo. Soldados têm que lidar com o exterior. Oh! Vou falar isso para eles. E você, Joel? Já foi convocado para essa palhaçada? Não. Ah, eu sei. Bonito, hein? Atenção, os cidadãos devem portar sempre uma identidade atual. É obrigatório obedecer a todos os funcionários da cidade. Olha só isso. A fila da comida ainda não abriu. Deve estar em falta de novo. Ah, eu vou ter que ver essa cena de novo. Nunca me canso. Já vi no normal, no remaster, agora no remake. Eu sempre vou lá, Uriçá. Pra trás, porra! É. Você é louco? Sai daqui. Não! Não tô infectada! Segura tá errado, ela. O aparelho tá errado! Por favor! Olha pra frente! Se eu ficar mexendo, se eu ficar andando.
Terminamos aqui. Os caras matam, velho. Os caras matam. Vambora. Significa que mais pessoas estão sendo escondidas. Consegui papéis novos. Eles não vão encher o saco lá em cima. Pode passar. Identidades. Agora sim. O que vão fazer aqui? Tirei uma folga para ver um amigo. Certo. Podem passar. Valeu. Sai daqui! Vai! Deixa lá! Vagalume! Cadê a porra? Tô correndo! Todos os postos de controle. Vamos ter que dar a volta por fora. Fora do muro? Ou podemos esquecer o Hobbit. Que graça. Ei, Tess, você viu isso? Eu estava lá. Como está o túnel do leste? Está limpo. Acabei de passar por lá, sem patrulhas. Onde você vai? Visitar o Hobbit. Você também? Quem mais procura ele? Ah, Marlene. Ela tem feito perguntas, tentando encontrá-lo. Marlene? O que os vagalumes querem com o Hobbit? Você acha que ela me disse? E o que você falou pra ela? Na verdade, eu não faço ideia de onde ele esteja. Mandou bem. Não se mete em problemas. Os militares já vão entrar em ação. É, a gente se vê. Marlene procurando o Hobbit? O que acha disso? Não gostei. É melhor encontrarmos ele antes dos vagalumes. É aqui. E aí, gente? Tudo bem? As coisas estão esquentando lá fora. Como estão as coisas aqui? Estão calmas. Nem sinal de militares ou infectados. É assim que eu gosto. Eu e o meu... Joe, me ajuda aqui com isso. Meu fuça-fuça já, né? Olha os poros, cara. Vocês estão vendo? Legal, né? Com calma lá fora. Passa-se a luz. Ai, nossa, esse lugar tá fedendo. Vamos pegar o equipamento. Aparentemente, até agora, os comandos são exatamente iguais, tá, pessoal? Calma aí. Tá pronto? Sim, senhora. Vamos. Deixa comigo.
quando eu não tomo? É uma pegadinha? Galera, vocês me perdoem, mas eu gosto de fuçar, mano. Se eu não fuçar, eu não tô bem. Então deixa eu dar uma olhada até pra ver o gráfico novo, tudo bonitinho. Olha aí. Não posso perder colecionáveis. Eu sempre perco, né? Aqui na prática é mais legal pra ver, ó. Isso aqui deve ser o padrão. Ok. Tava muito claro aqui pra mim na TV, galera. Aí fica zoado demais. Ó o reflexo. Eu ia falar, olha o reflexo. Eu entrei na água e ferrei tudo. Mas tinha um reflexo legal desse prédio aqui. Onde está a escada? Ela deve estar aqui em algum lugar. Ótimo, traz para cá. Damas. Dama? Você deve estar pensando em outra pessoa. Tudo é relativo. Por aqui. Descemos por aqui. Acha que o Robert ainda está com as armas? Pelo bem dele. Quando recuperarmos nossa mercadoria, vai ser fácil descarregar. Espera, esporos. Ok. Onde é que estão vendo essas coisas? Esse lugar estava limpo da última vez. Estão saindo de alguma coisa. Fica atento. Lá está nosso réu. O corpo não é tão antigo. É melhor ficarmos de olhos e ouvidos abertos. Acho que dá pra passar por aqui. Tudo bem? É. O teto tá caindo. Cuidado, hein? Calma. Nossa! Cuidado, cuidado. Ajudem. Minha máscara quebrou. Não. Não deixem eu me transformar. Que dó, velho. Nossa, que arrombo, mano. A primeira parte tensa, né? Segue aí, mano. Thank you.
Cara. Top. Essa é a única coisa que eu gosto sobre o lado de fora. Eu odeio o cheiro da cidade. Por que não pede os purificadores de ar pro Bill? Ei, se eles não estivessem vencidos, seria uma boa ideia. Por aqui. Caiu. Vamos lá. Pode fazer, por favor? Cara, é tudo igualzinho, galera. Tipo, gameplay, né? Aqui. Graficamente nem fodendo, é totalmente novo, cara. Muito bonito. É meio pesada. Acho que eu aguento. Ok. Cara, esse jogo é de 2013, 2014, mano. O primeiro, né? E, cara... Caiu. Eu tô me vendo impressionado com os gráficos da mesma maneira que eu fiquei naquela época, quando naquela época, né? Aqueles gráficos eram os mais tops. Como esse jogo é bom, cara. Estamos perto. Ver se não há soldados por aqui. Tá limpo. Vamos. Pega essa munição. A gente vai precisar. Ok. Ei, homenzinho. Olha se o perigo passou. Sem soldados, nenhum dos homens do Robert. Sabe que ele está nos esperando. Vai deixar mais interessante. Tô pronta. Vamos? Intensa, intensa. Ei, Lindinha, como você está hoje? Fiquei sabendo... Agora não, quero. Vamos. Não. Agora... Não. Tá me ouvindo? Tá. Eu consigo. Não vai se fuder com isso. Olha aí. Tocou, comprou. Você não veio mais aqui. Colete. Quem é essa? Não, é sua. Gostou mesmo do Joe, hein? Senta aí. Ah, desculpe, Tess. Não percebi que estavam juntos. Pode ir. Mauro Ramos. Quem é esse? Acho que é contigo. Nem pergunto. Opa.
tipo de coisa naquela fábrica. Marlene. Procuro o Robert. Ele passou aqui? Faz meia hora. Ele voltou para o cais. Tá lá agora. Zoio. Agora ferrou. Deixa a gente passar. Se vocês têm amor à vida, vão dar meia volta e voltar. A gente não quer nada com você. A gente quer o Robert. Você não precisa fazer isso. Deem a volta e saiam agora. Eu não vou a lugar algum sem o Robert. Vadia. Vou esmagar sua cabeça se você não der a volta e sair daqui. Ai, que droga. Se proteja! Pois é. Tá pronto? É. Vou matar você! Eu cubro você. Aponta pra eles. Opa! Mate, cara, por favor, me largue. Isso aí. Você também. Como ele conseguiu todos esses caras? Uma coisa que o Robert sabe fazer é dar cheques em branco. Merda, não vamos por aqui. Tinha esquecido o quanto é gostoso dar tiro nesse jogo, cara. É muito bom. Dá sua mão. Muito bem. Tamanho do rato. Merda, tô vendo eles. Como você sabe que eles estão vindo? Dois dos nossos caras morreram tentando acabar com a Tess. Eu garanto que ela e o Joel estão vindo pra cá agora para pegar o Robert. Nossa, não devíamos ter aceitado esse trabalho. Não tivemos escolha. Vamos nos separar e garantir que ninguém fique aqui dentro. Braba. Pode ir, pode ir. Quietinho. Apagou. Opa, tem dois. Eu ia te contar que estava na rua Joda e apareceram todos esses soldados com um grupo de 5 civis, todos algemados. Deixa eu adivinhar. Vagalumes? Foram colocados em fila contra a parede e bang, bang, bang. Foram executados. Minha nossa. Parece que estão fazendo isso em toda a cidade. Estão massacrando. Porra! Foi.
suprimentos são bloqueados. Bom, vamos dar mais uma passada isso aí. Está quase na hora do toque de recolher. Mas e o Robert? Por que ele vai se esconder hoje? O cara tá agora demais pra ficar aqui sozinho. Sei lá, vamos falar com os outros e ter alguma ideia. Será que vale a pena arremessar, mano? Se pá, nem vale. Vamos com calma, cara. Muita calma. Aê. Nossa, parece um amigo meu, mano. Aí, Zoca. Pegamos Zoca. Ainda, Tess. Sistema bruto. Olha, cara. A gente pode arranjar algo. O quê? Aê. Muito bem. Olha o garoto. Mesmo rosto. Da hora. Filha da puta, mentido. Vamos acabar com isso. É um ator do Game of Thrones, né? Vamos ficar espertos. Eles são muito bons. Maldito Robert, é melhor esse rato servir. Mesmo se for, e daí? Tô falando, essa zona já era. Melhor pensarmos em uma estratégia. Ô, barco, que louco. Você tá louco. Sair dos muros é suicídio. Os outros contrabandistas saem. O que você acha que vai acontecer aqui quando acabarem os suprimentos? Eu ainda prefiro arriscar aqui dentro. Os NPCs ainda continuam burros. Olha, cara. Cara, que da hora que ficou esse cenário, velho. Ficou muito bom.
Né? O cenário ficou bonito, cara. Ficou bonito pra caramba. Pega ele! Atrás do barco! Vacilei demais. Ô louco, cara! Ô louco! Nossa, de onde você veio, tio? Caraca, mano. Quase morro, não tinha visto. Tem nada pra gente pegar aqui. Opa, colecionável. Só queremos conversar, Robert. Não temos nada para conversar. Abaixa a arma. E vai se fuder. Tá fugindo. Robert. Joel, por aqui. Joel, sem ressentimentos, tá? Nenhum. Tudo bem. Droga! Sentimos sua falta. Olha, não sei o que vocês ouviram, mas não é verdade. Só quero dizer isso. As armas. Quer nos dizer onde estão as armas? É, claro, mas... É complicado, tá bom? Olha, me escutem, eu tenho... Ah, merda! Ai, para! Para de se contorcer. Estava dizendo? Eu vendi elas. Como é que é? Eu não tinha escolha, eu tinha uma dívida. Você nos deve. Você apostou no cavalo errado. Só preciso de mais tempo. Me dá uma semana. Olha, eu até podia fazer isso se você não tivesse tentado me matar. Olha, não é que... Quem tá com as armas? Não posso. Me dê alguns dias. Desgraçado. Quem tá com as armas? Os vagalumes. Eu devia aos vagalumes. O quê? Olha, quase todos estão mortos. Podemos entrar lá e acabar com eles.
e pegar as armas. O que, que você acha? Qual é? Que se danem os vagalumes. Vamos pegar eles. Essa é uma ideia idiota. Braba. Bom, e agora? Vamos pegar nossa mercadoria de volta. Como? Sei lá, a gente explica pra eles. Olha, vamos procurar um vagalume. Você não vai ter que ir muito longe. Aí está. A rainha vagalume. O que está aqui? Negócios. Você não parece bem. Onde está o Robert? Eu preciso dele vivo. As armas que ele te deu não eram dele. Quero elas de volta. Não funciona assim, Tess. Ah, são sim. Eu paguei por essas armas. Quer de volta? Vai ter que merecer. De quantos cartões estamos falando? Eu não me importo com cartões de comida. Preciso tirar uma coisa da cidade. Fazem isso? E devolvo suas armas. E mais. Como sabemos que está com elas? Pelo que eu sei, os militares estão acabando com vocês. É, você tem razão. Vou mostrar as armas. Tenho que sair. Como vai ser? Cara, que... as expressões. Eu até agora estou encantado com as expressões. Estão muito show. Temos que show. Sair daqui. Agora. Se quiser isso, temos que nos apressar. A nível do segundo jogo, cara. Eu conheço um caminho. Vamos. Gente? O que sobrou deles? Por que acham que eu pedi ajuda de vocês? Por aqui. Cara, aquele prédio que a gente viu no começo do jogo, quando o Joe acordou. Estavam quietos, planejando sair da cidade, mas eles precisam de um bode expiatório. Eles estão tentando nos provocar. Parece que sim. Estamos tentando nos defender. Joe, me ajuda aqui com isso. Ei, como é que você tá? Vou sobreviver. Espere. Soldados. Aquela é a saída. A porta embaixo da ponte. Não gostei dessas chances. Podemos passar sem nos verem, mesmo que não seja o seu estilo. Vamos ver o que acontece. Vamos continuar. Ok. Precisamos chegar até a porta. Nós vamos... Ah, essa parte, mano. Você escolheu o dia errado pra mexer com a gente. Vamos se ferrar. Engraçado que, tipo, a gente já conhece tudo, mano, mas ao mesmo tempo é tudo novo, saca? Tipo, tudo refeito, mano. Mas são lugares que a gente conhece, então é legal. A sensação é estranha.
Nossa, não me viu, mano. Boa. Tamo indo bem. Se não fizermos besteira... Tem muitos deles hoje. Já vai dar. Ótimo. Sucesso. Oi, caramba, sucesso. Vai pra lá, tio. Cara, as expressões é muito foda. Deu bom. Não lembro se tinha alguma coisa pra cá. Não. Caras, olha isso. Tem mais um ainda que desceu ali pra baixo, né? Vamos. Cara. Meu Deus. Que tio. Cara, que lindo, mano. Nossa, ficou muito foda. O porto, né? Muito, muito foda. Aonde estamos indo, Marlene? Por aqui. Tá perto agora. Tudo bem? Estou perdendo o fôlego, mas vou sobreviver. O lugar não é muito longe. Atenção. O toque de recolher está ativo. Qualquer pessoa veja do lado de fora. Será presa e processada. Atenção, o toque de recolher está. Estamos contrabandeando. Vou mostrar. Joel, me ajude aqui com isso. Vou. Vem cá. Levanta. Fique longe dela! Ei! Solta ela. Tá recrutando gente muito jovem, né? Ela não é das minhas. Merda! O que aconteceu? Não se preocupe. Dá pra consertar. Consegui ajuda. Mas não posso ir com você. Então eu vou ficar. Ellie, não vamos ter outra chance. Ai, vamos levar ela? Uma equipe de vagalumes vai encontrar vocês no Congresso. Isso não é muito perto. Vocês conseguem. Vocês entregam ela, voltam e as armas são suas. O dobro do que o Robert me vendeu. Falando nisso, onde elas estão?
no nosso acampamento. Não vamos levar nada até eu ver elas. Vocês me seguem. Vocês podem verificar as armas. Eu posso fazer um curativo. Mas ela não vai cruzar até essa parte da cidade. Quero que o Joel cuide dela. Oh, não acho de que jeito seja nenhum, uma eu não vou com ele. Como você conhece eles? Eu era amiga do irmão dele, Tommy. Ele disse que se eu tivesse problemas, podia confiar nele. Foi antes ou depois de abandonar o seu grupinho? Também abandonou você. Ele era um homem bom. Olha, leva ela pro túnel do norte e me espera lá. Meu Deus. Ela é só uma carga, Joel. Marlene. Chega de falar. Você vai ficar bem. Agora vá com ele. Não demora. E você não se afasta. Vamos. E começou a jornada. Nossa, ouvi os tiros, mas... O que aconteceu? Os vagalumes. Vai acontecer a mesma coisa com a gente se não sairmos da rua. Você é o profissional. Só tô seguindo você. Atenção. A brigada ou ajudar a ter que morrer no lugar é passível de pena de morte. Não se avise. Informe qualquer atividade suspeita. Aqui embaixo. Lá em cima. Isso vai nos levar aqui. Cara, que atmosfera, né, mano? Eu chego a acreditar, mano, no que tá rolando, tá ligado? Eu não sei vocês, mano, mas eu chego a acreditar no bang todo, mano. Caraca, é tudo muito bem feito, cara, e criado de maneira que te bota a acreditar na história que o jogo tá contando, saca? Imersão, né? Qual é a sua relação com a Marlene? Não sei. Ela é minha amiga, eu acho. Sua amiga, né? Você é amiga da líder dos vagalumes. Quantos anos você tem? 12? Ela conhecia a minha mãe e tá me procurando. E eu tenho 14 anos, não que isso importe. E onde estão seus pais? Onde estão os pais de todos? Eles se foram há muito, muito tempo. Então, em vez de ficar na escola, você decidiu fugir e juntar seus vagalumes, é isso? Olha, eu não posso contar por que você está me levando, se é isso que você quer saber. Quer saber qual é a melhor parte do meu trabalho? Não preciso saber por quê. Para dizer a verdade, eu não estou nem aí para você. Que ótimo. Legal. É aqui. Cara, continua erro na mixagem, né? As cutscenes são muito altas ou normais, mas no gameplay é baixinho as vozes. O que tá fazendo? Matando tempo. Bom, e o que é que eu faço? Tenho certeza de que vai achar algo. Seu relógio tá quebrado. Você fala enquanto dorme. Odeio pesadelos. É, eu também. Sabe, eu nunca tive tão perto.
do lado de fora. Ei, olha como é escuro. Não pode ser muito pior lá. Pode? Afinal, o que os vagalumes querem com você? Oi. Desculpe a demora. Tenho soldados em toda parte. Como tá a Marlene? Ela vai ficar bem. Eu vi a mercadoria. Tem muita coisa. Quer fazer isso? Quero. Vamos lá. Pô, isso aqui é um colecionável. Eu nunca dei bola pra isso. Em momento algum. Não acha estranho nos mandarem fazer o contrabando? A Marlene queria fazer isso sozinha. Não fomos a primeira opção deles. E nem a segunda. Ela perdeu muitos homens, não dava para escolher. É, espero que tenha alguém vivo para nos pagar. Alguém vai estar lá. Vai demorar isso? Se tudo sair como plano, vamos chegar em poucas horas. Cara, tá bonito, velho. É. Colecionável. Claro. Tá legal. Tudo bem, sobe. Anda, garoto. Toma cuidado. Galera, olha isso, mano. Essa chuva não vai nos ajudar. Caramba. Minha nossa. Eu tô do lado de fora mesmo. Nenhuma idiotice. Rápido. Virem, fiquem de joelhos. Examine eles, eu aviso. É. Coloque as mãos na cabeça. Aqui é a Ramírez, no setor 12, solicitando que venham buscar 3 vagabundos. Entendido. Pensa bem. A gente pode fazer isso valer a pena. Cala a boca. Cansei dessa merda. Uhum. O que é ETA? Alguns minutos. Desculpa! Droga! Pensei que a gente só ia segurá-los ou algo assim. Ah, merda. Olha.
gente? Por que estamos levando uma garota infectada? Não tô infectada. Não? Isso aqui é mentira? Não posso explicar. É melhor explicar rápido. Olha isso. Não me importa como se infectou. Já tem 3 semanas. Não, todo mundo se transforma em 2 dias, então para de mentir. Tem 3 semanas. Eu juro. Por que ela armaria pra vocês? Não acredito. Corre! Vai, anda, vamos! Muito lindo! Caraca, velho, tá muito lindo! Quando der sinal, nós corremos. Sinal, correr. Entendi. Caralho, tá muito lindo, meu Deus. Ainda até um arrepio, mano. É tudo muito real, velho. E eu tô com frio que eles estão lá. Caramba. Vejo eles, vejo eles. Eles devem ter passado. Verifiquem os buracos. Fiquem aí. Eu não vejo nada aqui. Tem certeza que eles vieram por ali? Se não fizerem outras ordens, continuamos procurando. Não deixem eles verem vocês. Daí. Vai, garoto. Segue o Joe. Tá vendo algo? Nada por aqui. Como tá lá na frente? Nas gotas caindo na água, mano. Tudo bem. Ok. Olha isso. Olha as gotinhas, mano. Esse cara é muito perfeito. Vai tomar banho. Ai, cara, eu tô impressionado com a gotinha caindo no chão, mano. É mole? Olha o nível. Podemos passar por aqui. Cenário, velho. Tem vários deles por aqui. Como vamos passar por eles? Como estão as coisas? São muitos 10. Ah, cara. Que foda. Tô louco. Tenta distrair eles. Tá bem. Luzes. Merda.
Opa. Deixa eu ver, aqui não tem ninguém. Lá em cima. Tenso. Nossa, que burro. Bora. Tess, você sabe pra que lado? Nossa, cara, olha isso. Saímos da chuva. E já vamos voltar. Que merda! Mais soldados. O alvo ainda está torto, senhor. Interrompa a perseguição e volte para o setor 11. Acho que não nos veem. Entendido. Em seus veículos. Fiquem nas sombras. Já era, bora. Tess, por aqui, por esse cano. Acho que podemos passar por aqui. Não se afasta, né? Vou, espere. Já foram. Olha, então, qual era o plano? Nós entregamos você aos vagalumes. E depois? A Marlene disse que eles têm uma área de quarentena própria, com médicos que ainda tentam achar a cura. É, já ouvimos isso antes, né, Tess? E então? O que aconteceu comigo é a chave para descobrir a vacina. Ah, caramba. Foi o que ela disse. Ah, eu tenho certeza. Ah, cara, vai se fuder, eu não pedi isso. Nem eu. Tess, que merda a gente tá fazendo aqui? E se for verdade? Eu não acredito. E se for, Joel? Já chegamos até aqui, vamos até o fim. Preciso lembrar você do que tem lá fora. Eu já sei. Por aqui.
Se formos pelo centro, chegamos ao Congresso antes do amanhecer. Esperamos. Tá muito bonito, cara. São de perto? Eles são tão altos. Caraca, mano. O que aconteceu aqui? Eles bombardearam as áreas ao redor das zonas de quarentena para matar o maior número possível de infectados. Funcionou. Por um tempo. que diabos foi isso? Tess, você ouviu isso? Ouvi. Mas parece que veio de longe. Merda. E estamos seguros? Por enquanto. Vamos. Cara. Droga, é um buraco tanto. Lá está o prédio do Congresso. É. Temos que contornar essa bagunça. Cara, olha a, esse é o a água lá. Caindo era. Do prédio, mano. Agora é um deserto gigante. Meu Deus. Tudo se mexe, tudo se movimenta com o vento. Nossa, incrível. Por aqui. Ei, Tess! Tô indo. Ele foi esquartejado. O cadáver é fresco. Isso aqui? É, pode ser. Vamos sair daqui. Parece que eles morreram esperando reforços. Estalador. Droga. Nossa! O que aconteceu com a cara dele? É o resultado de anos de infecção. Então eles são... cegos? Por aí. Eles enxergam pelo som. Como morcegos? Como morcego. Vira um estalo e se esconde. É assim que acham você. Merda. Parece que o prédio inteiro vai cair. O que é aquilo pendurado ali? Vocês estão vendo? Bem na minha mira ali, ó. Pô, cara, aquilo é alguma coisa. Eu não vi, mano. Passei batido. Numa próxima a gente pega. Olha a cabeça. Me ajude aqui. Cara, saca só isso aqui, mano. Merda! Ah, isso foi intenso.
sair logo daqui. Droga. Vê se dá pra passar. Tá limpo. Vamos, Ellie. Subindo, garota. Vamos. Conseguiu. Muito bem. Vem, grandão. Me dá a mão. Vamos. Tenso pra caramba, velho. Olha os tapete. Cara, os caras pensam em tudo, mano. Poderia colocar um chão, qualquer coisa. Mas não, mano. É um tapete e o tapete se mexe conforme você pisa nele, mostrando que é algo diferente do chão, mano. Vocês viram na hora que a Ellie passou? O tapete mexeu? Top. É a nossa saída, pelo andaime. Acho que é isso. Ellie, você tá bem? Eu fugi as calças, mas... tô bem. Vamos lá. A escada tá bloqueada. Subimos de novo? Pronto, garotas. Tá bom. Vamos. Caraca, mano. Olha esse lugar, cara. Uau. Você tá bem. Tem um caminho pra passar. Corredores. Vou dar uma olhada. Fique com a garota. Beleza. Thank you.
Tá, corredores. Isso aí, amigão. Sério, mano? Subam. Que susto. Vamos sair daqui. Vai, Tess, anda. Tá, espera. Viu? Estamos bem. Uhum. Vamos à obra. Vamos passar por aqui. Toma cuidado. Tapete. Tudo encarpetado. Detalhes, né, galera? Detalhes. E eu olho mesmo. Eu gosto disso. De prestar atenção, tá ligado? Quando a gente voltar, pode descansar um pouco. Você quer descansar? Ah, eu sei que tem que falar então. E você sempre me corta. Eu só acredito vendo. Por aqui. Tess, aqui embaixo. Oh, não. Acho que eu lembro disso aqui. Puta merda. É a hora que aparecem uns 20 instaladores, né? No metrô. Puta, é isso mesmo. Puta, é isso mesmo. Ali, tá vendo? Merda. Estamos conversando. Joel, vai na frente. Eu cuido da retaguarda. Ellie, não importa o que aconteça, não sai de perto dele. Claro. Fica atento. Eu resolvo. Thank you.
Beleza, um já foi. Quietinho aí, bagulho bizarro. Tenho mais uma faca. Dá pra matar mais um instalador na facada. Devagarzinho, cara. Cara, esse lugar ficou lindo, mano. Meu Deus. Caraca, mano. Apareceram mais quantos instaladores do nada, mano? Cara, como é que ficou esse lugar, mano? Tô louco, né? Cara, tem uns bagulho pra pegar lá atrás, um cofre e tal, mas eu tô de boa, mano. Eu vou... Vamos ver até onde nós vai. Sem muito recurso. Vambora. Para que lado vamos, Tess? O Congresso fica para esse lado. Que loucura.
Ai, ai. Eu lembro de vocês. E vocês são tão burros que vocês não me veem. Vocês estão pertinho, vocês não estão ouvindo nada. Mano, você tá de frente pra mim, brother. Estão muito burros, mano. Nada. Tá, rápido. Eles estão vindo. Eu sei. Tem uma coisa no seu sapato. Nojento. Beleza. Ok. Como vamos sair desse lugar? Vamos ver. Bancadinha. Bom, ela acredita nisso. Cara, olha que legal. A bancada é igual do 2 mesmo, cara. Só que a gente não pegou nada. Sim. Eu fugi. Eu vim meio que ignorando os bagulhos. Beleza, vambora. Eu tava no shopping quando encontrei um infectado. Esse lugar é completamente proibido. Como você entrou lá? Eu não tenho jeito. Enfim, uma dessas coisas que vocês chamam de corredores me mordeu. Mano, um ateliê. Entendi. Olha isso. Cara, isso aqui não tinha no remake, no remaster não, cara. Eu podia ajudar ela depois. Do jeito que ela é, não sei como ela não atirou em você. Caramba. Ela quase atirou. Espero que ela esteja bem. Eu te disse. Ela vai ficar bem. Ai, o museu. Caramba. Putz, o museu. Máscara mortuária, será? Ah, merda! Desculpa, desculpa, fui eu. Pô, não fez o barulho. Desculpa. Vamos, fica perto de mim. Bugzinho, hein? Não fez o barulho. Puta, o museu é tenso, mano. Olha que louco. Que louco. Ah, merda. O que é esse lugar? É um museu antigo. Algumas coisas têm centenas de anos. Tipo essa espada que o Joel poderia ter pego no remake, né, mano? Tá vendo? Tem umas coisas assim que os caras podiam fazer, mano. Por que não poderia ter pego essa... Pegar essa espada, ó. Seria lindo, cara. Olha isso daqui. Olha a cabeça. Vai, vai, vai! Joel! Tô vivo. Eu vou dar a volta. Você está aqui? Desce! Corre! Corre! Merda.
Puta, mano. Museu é tenso. Morri não sei quantas vezes nesse lugar, mano. Alá. Alá. Oh, merda. Vai, mano. Cena. Por aqui, chega. Caraca, passamos mais rápido pelo museu do que eu imaginei, mano. Caraca, mano. Parece que eu tô fazendo speedrun. Mas foi de medo mesmo, galera. Passei correndo de medo mesmo. Afasta-se. Nossa, que lindo, mano. Toma cuidado quando subir, porque é um pouco... E aí, é tudo o que você esperava? Ainda está em aberto. Mas, cara, essa vista é o máximo. Vamos, por aqui. Ei, vamos rápido. Estamos quase lá. Se liguem. Sim, senhora. É depois da esquina. Vamos. Chegamos. Continua, garota. Muito bem. Obrigado, senhores. Que lindo, mano. É, só pra deixar claro, eu não sei nadar. Parece que é raso do lado direito, me segue. Que bom que a Marlene contratou vocês. Como assim? Eu sei que vocês estão sendo pagos pra isso, mas eu tô tentando agradecer.
É claro. Cara, que louco que tá isso, velho. Olha os carrinhos. Os pedalinhos. Não, não é pedalinho. Nunca vi isso aqui. Na verdade. É uma lancha. Cara. Uou. Mano, imagina a versão de PC, velho. Massachusetts. Não sei o que, House. Lindo, lindo, lindo. Não. Não, não! Mas e agora? O que tá fazendo, Tess? Ah, meu Deus. Talvez eles tenham um mapa ou algo que nos mostre onde estavam indo. Até onde nós vamos com isso? Até onde for preciso. Onde era o laboratório deles? Ela nunca disse. Ela só disse que era em algum lugar no oeste. O que estamos fazendo aqui? Nós não somos assim. O que sabe sobre nós? Sobre mim? Sei que você é mais esperta do que isso. Ah, é? Adivinha só, somos uns ferrados, Joel. The Last of Us! Nós somos sobreviventes. É a nossa chance. Acabou, Tess! Nós tentamos. Vamos pra casa. Não. Não vou a lugar algum. É minha última parada. Cara, a expressão dela, velho. O quê? Nossa sorte ia acabar cedo ou tarde. O que você tá dizendo? Não é... Não me toca. Ai, droga. Ela tá infectada. Joel. Deixa eu ver. Eu não queria que... Me mostra. Minha nossa. Ah. Opa, né? Mostra seu braço. Isso foi há 3 semanas. Eu fui mordida há 1 hora e já está pior. Isso aqui é real, Joel. Você tem que levar ela pro Tommy. Ela andava com essas pessoas. Ela sabe pra onde ir. Não, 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 não. Essa missão era sua. Eu não vou fazer isso. Você vai, sim. Olha, passamos por coisas suficientes para que sinta que tem uma dívida comigo. Leva ela pro Tommy. Merda. Cara, as expressões dela, mano. Meu Deus. É muito bom. Eles estão aqui. Droga. Eu posso ganhar tempo, mas vocês têm que correr. Quê? Quer que a gente deixe você aqui? Cara, mas de jeito nenhum. Eu não vou virar uma dessas coisas. Vai. Não dificulta as coisas. Eu posso lutar. Não, vai embora! Vai de uma vez. Ellie. Desculpe, eu não queria que fosse assim. Vem, vamos logo. Que droga. Mano. Cara, a expressão. Larguem suas armas e saiam com as mãos para cima. Que triste, cara. Mas, droga! É muito triste. Não acredito que fizemos isso. Para. Oh, nós deixamos ela morrer. Para. Fica perto de mim. Temos que sair. Vamos subir. Acho que podemos sair por lá. Continue avançando. Ela matou 2 dos meus homens. Entendido. Você derrube a porta. Você, venha comigo. Tess. Sim, senhor. Já era, Tess. Nossa, aqui ficou bem louco, hein? Eles vão chegar logo aqui. Eu sei, garoto.
que vamos fazer? Joel! Deixa comigo. Que merda! Consegui trazer o outro pra cá? Tá, deixa eu vir. Droga. Filho da puta. Ai, caramba, tem outro ali. Corpo! Isso! Fica comigo, vem. Isso, quietinho, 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 quietinho. Tá, vou tentar pegar aquele safado. Depois vem outra leva ainda. Tenho quase certeza que vem mais uma ou duas levas ainda. Quem tá aí? Tá, vamos, Ellie. Atrás de você. O que você tá fazendo? Joel, como vamos sair daqui? Ah, tá, é aqui mesmo. Vamos por aquele corredor. Abaixada, não sei quantos são. Ai, cara. Vamos. São uns par dele, viu, Joel? Fácil. Uns par dele, fácil. Norte limpo, sem mira. Mantenham suas posições. Quietinho, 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 quietinho. Desmonta isso. Tem um maluco aqui já. Isso, pode vir. Isso. Puxa. Me arrepio, velho. Tenso, né? Pô, Ellie, sai daí, mano. Ó, os caras falaram que o NPC... Que o NPC, o companheiro, ficava esperto, né? Não tá esperto não, mano. Fica aparecendo na frente dos inimigos ainda. Continua ainda bizarro nisso.
Tá aí, tiozão. Dois. Eu vou por aqui. Procure por ali. Porra! Puta merda, mano. Tira ele! Soldado morto! Estávamos indo muito bem. Joel, lá está a saída. Tô vendo. Beleza, bora. Metrô. Isso tá lindo. Tem um soldado ali. Como você consegue respirar nisso? Eu não tava mentindo pra você. Você viu ele? Não, tá vazio. Eu não vi nada. Cara, olha isso, mano. Sair daqui antes que os instaladores apareçam. Nossa, cara, tá muito legal. Né? Vocês estão vendo aí? Cara, tá muito foda. Cara, eu tô impressionado com o ambiente. As expressões, o ambiente. Puta merda, mano. Que bagulho foda. Olha meio que uma nuvem, né? De poros. Pronto. Caras, olha isso, mano. Ó, tipo uma... Vocês estão vendo aí? Bem próximo dessas coisas aqui, ó. Tá vendo? Tem tipo uma nuvem, uma... Um bagulho branco, né? Quando eu acendo, mas quando eu apago, ó. Ó. Um bagulho verde. Nossa, cara, o cenário tá muito foda. O cenário tá muito foda. Não tá, não? Olha isso, cara. Ô, louco, vou tirar um print isso aqui. Os esporos, mano. Nossa, maravilhoso. Maravilhoso. Cacetada, mano.
Vamos dar um jeito. Cadê aquele pallet? Ali. Olha, ainda funciona. Sobe. Ah, é? Ali. Ok, ok. Te peguei. Se quiser subir, pode subir, tio. Aí. Bom, vamos sair daqui. Olha, sobre a Tess, eu nem sei o que... Olha só, as coisas vão ser assim. Você não fala da Tess. Nunca. Acho melhor não falarmos das nossas histórias. Segundo, não conte a ninguém sobre o seu estado. Vão achar que é louco ou vão tentar te matar. E por último, você faz o que eu disser, quando eu disser. Entendeu? Claro. Repita. O que disser é uma ordem. Cara de joia. Tem uma cidade a alguns quilômetros ao norte. Tem um cara lá que me deve favores. É provável que ele nos consiga um carro. Certo. Vamos nessa. Agora sim. É, vai ser mais rápido passar por aqui. Cara. Quê? Nada, é só... Eu nunca vi uma coisa assim, só isso. Você fala do bosque? É. Eu nunca andei por um bosque. É bem legal. Lindo, lindo. Por que você não me leva de volta pra Marlene? Se ela pudesse fazer alguma coisa, por que te deixaria conosco? Bom, talvez ela esteja melhor agora. Garota, eu não quero te perturbar, mas as chances de sobrevivência dos seus amigos nunca foram muito altas. Ela é muito mais dura do que você pensa. Não importa. Porque eu duvido que eles pudessem nos levar de volta à cidade inteiros.
Cara. Lindo, né? Caraca, caraca. Aí. Bom, galera, então é isso. Nós vamos encerrando por aqui nesse primeiro vídeo de The Last of Us, da nossa série gravada, né? De The Last of Us Parte 1 Remake. Provavelmente a gente vai fazer também, ou não sei quando esse vídeo vai sair, a gente deve estar fazendo já, não sei... lives, né, do game também. Espero que vocês estejam gostando, acompanhando tudo, e deixa aqui seu comentário o que que vocês têm achado até agora. Eu acho que eu falei a palavra expressão umas 70 vezes nesse vídeo, porque realmente tá muito foda, mano, tá muito foda. É ambientação, expressão, tá tudo coisa mais linda do mundo, mano. Ponto negativo só agora mesmo é pra mixagem de dublagem, que continua horrível. Hora tá muito alta, hora tá muito baixa. Mas vamos lá. Já jogamos o original assim, o remaster e agora o remake do mesmo jeito. Bom, galera, comenta aí o que você gostou. Obrigado por tudo mesmo. Se você assistiu tudo, comenta aí pra eu saber. Hashtag tá lindão. Beleza? Beijo no coração. Até a próxima. Tchau, tchau.